aí na música, trabalhou, por quê? Será que trabalhou pomar, jardim ou horta? Ei? Falou de fruta, né? O pé de frutas, não foi? Abacate, abacateiro, não foi? Então a gente falou de frutas. Se falou de frutas, né? Vamos pegar aqui. Temos 3 tipos aqui, ó. Temos o jardim, a horta e o pomar, né? Jardim a gente trabalha flores. Na horta a gente vai trabalhar, né? Verduras e os legumes. E o pomar, olha aí a resposta. A parte das frutas, né? As frutas aí que veio a música mostrando, né? Vários tipos de pés de fruta, não foi? Então vocês, relembrando, na horta a gente vai trabalhar legumes e verduras. No jardim, as flores, né? Aquela variedade de flores, não é? E no pomar a gente vai trabalhar as frutas. É o que diz aqui no livrinho de vocês, na página 163. Pega aí, gente. Vocês vão ver os desenhos, né? Mostrando, vocês vão visualizar, aprender rápido, né? Muito bem, olha aí, ó. Flores, jardim, horta, a parte, ó, a plantação aí, ó, dos legumes e verduras. E também embaixo tá a parte de pomar, que são as frutas, certo? Vamos ver o que é que reserva de atividade para vocês. Então vocês já sabem identificar, né? São 3 grupos, né? O das flores, que é o jardim, a das frutas, que é o pomar, e das verduras e legumes, que é a horta. Muito bem. Então, eu, como repeti várias vezes para vocês, e também que a gente já deu esse assunto, também no ano passado, tia Fran explicou direitinho, não foi? E agora também com tia Fran mostrando, né, vocês visualizando aí, vocês conseguem identificar cada tipo, não é isso? Então, só é ligar aqui, ó. Primeira página, só é ligar, certo? Vocês vão ligar a horta. A horta é onde tem flores, é onde tem as árvores com as frutas, ou é onde tem as verduras e legumes? A resposta, olha aí, não disse que sabe? Muito bem, para as verduras e legumes. O jardim, olha o jardim. Jardim é onde tem as flores, os frutos, ou as verduras e os legumes? Jardim da mamãe, flores. Leva para as flores. Tem mamãe que não tem flores, não tem flor em casa, jardim, né? Mas a gente pode ver em vários canteiros que a gente faz passeio, né? Quando a gente faz passeio, a gente vê os canteiros, né? De flores, cada flor linda, não é isso? É isso aí, gente. Para quem gosta, né? E o pomar, lógico, sobre o quê? As frutas. Vamos ligar para as frutas, tá certo? Terminando, vem para essa outra página, tá, gente? A gente vai fazer até a página 165, que é essa daqui, tá certo? Leve a vovó ao jardim, seu Antônio à horta e o Lucas ao pomar. Use a cor de lápis para cada personagem. Vamos prestar atenção. Cada personagem será uma cor, tá certo? Por exemplo, o Lucas o azul, aí a vovó fica com vermelho, certo? E seu Antônio fica com o amarelo, certo? Azul Lucas, vovó vermelho, seu Antônio amarelo. Tá legal? Fica bem melhor pra não ter erro, tá bom? Aí, no Lucas, vocês vão levar, né? Primeiro a vovó vai levar até o jardim, né? As mulheres gostam de flores, né? Pelo menos a maioria, né? Então leva a vovó até as flores. Depois pega seu Antônio e leva até a horta, que tá
fazendo a plantação de horta. Leva até a horta, que é verduras e legumes. Depois vai pegar o Lucas e levar para o pomar. Ele quer uma frutinha, né? Ele gosta de alimentos saudáveis. Então leva, ó, o Lucas até a horta, gente. Então o assunto tá muito fácil. Tem como vocês realizarem com sucesso essa atividade. Só relembrar: pomar frutas. Vai levar o Lucas para as frutas. Seu Antônio vai levar para a horta, né? Porque lá tem o que? As verduras e os legumes. E a vovó vai levar até o jardim com as flores, né? Então, o jardim é onde tem bastante flor, né? Flores, né? Bastante flores. E uma variedade enorme, cheiros, né? Colorido, né? No pomar vocês podem encontrar variedade de frutas, como mostrou aí até na música, né? O abacate, a laranja, a maçã, né? Até o tomate, como eu disse a vocês um dia desse, né? Eu disse que a gente usa muito na nossa salada, mas o tomate também é uma fruta, né? Então, a variedade de frutas que vocês conhecem, né? A manga, né? O abacaxi, tem uma variedade, cada um tem seu sabor, uva, né? Maçã, todo mundo gosta de uma fruta, né? Ou todas, ou algumas, né? E temos aquela parte que também de alimentação saudável, que são as verduras e os legumes, que é o da horta, né? Uma boa salada, né? Fazer legumes cozidos, né? É uma delícia, né? A gente fazer uma carne cozida, né? Colocar no feijão, né? Colocar verdura, legumes. Nossa, uma delícia, gostoso. A gente tem que aproveitar, né? Porque a gente cresce saudável, né? Evita de pegar doenças, né? Principalmente nessa coronavírus aí, né? A gente precisa se cuidar, né? E principalmente que a gente tá chegando aí o Natal, a gente tem que estar saudável, firmes e fortes, né? Pra gente ir para aquele encontro, se Deus quiser, né? E a gente dizer que a gente venceu, tá certo? Beijos!